Adam, acho que é um lugar especial para o surf brasileiro. Merece essa etapa do circuito Prime. Pô, a onda está muito boa aqui de surfar. Eu acho que pois, faz com que o campeonato seja cada vez mais bonito e as notas saiam cada vez mais altas, porque o potencial da onda pede high score. Yeah, I think the waves were the best today at low tide. Yeah, it's a great place, and you know, I'm stoked that the sand was really good.